Fala, Digi-Escolhidos, tudo bem com vocês? E sejam bem-vindos a mais uma conversa Digimon. No dia de hoje a gente vai conversar principalmente sobre algumas coisas que aconteceram no episódio 31 de Digimon Adventure 2020, essencialmente o Zed Millenniummon, porque sim, a gente viu ele aparecendo na Guerra do Passado, finalmente, com a forma dele e tudo mais, no meio de uma batalha. Então eu vou tentar explicar para vocês mais ou menos o que dá para entender naquela cena, fazer algumas comparações e algumas suposições também. Tudo bem? Então, vamos começar? Vambora! Então, o Zed Millenniummon aparecendo ali não foi tanta surpresa, já que todo mundo já sabia que o Millenniummon já estava aparecendo, na forma de Moon Millenniummon. Então eu já expliquei para vocês várias vezes, mas o Moon Millenniummon basicamente é uma segunda chance de vida para um Millenniummon. Então sempre que surge um Millenniummon, junto com ele surge um Moon Millenniummon. Não é como se eles dois fossem duas coisas separadas. Inicialmente eles são a mesma coisa. E quando esse Millenniummon morre, é derrotado, alguma coisa acontece com ele, sobra o Moon Millenniummon para que ele funcione como se fosse uma segunda chance, uma segunda vida. Através disso, ele consiga reunir poder novamente, evolua novamente e volte até uma forma extremamente poderosa mais uma vez, né? E cause terror mais uma vez. Então a gente ter o Moon Millenniummon de Digimon Adventure 2020 já apontava pra gente desde o começo que outras formas do Millenniummon já haviam existido nesse mundo e que provavelmente no futuro a gente ia ver evoluções dele que seriam extremamente poderosas e iam dar grandes problemas pros Digi-Escolhidos. E através do que o Loopmon mostra pra gente quando ele usa os poderes sagrados dele, a gente vê no passado quando uma forma de Millenniummon, que ele apenas chama de Millenniummon, estava no céu, voando, né? E eles estavam lutando contra ele. A gente não sabe há quanto tempo essa luta estava acontecendo, a gente não sabe quantas derrotas os heróis tinham passado, quantos ataques o Millenniummon já tinha sofrido, a gente não vê nada. A gente vê apenas um momento onde o Zed Millenniummon estava no céu, mais uma vez. Ele estava sendo chamado apenas de Millenniummon, estava dando ataques poderosíssimos, e o que acontece é que todos os Digimons no passado eram seis guerreiros lendários, que eram os seis Digimons dos Digi-Escolhidos principais, mais dois Digimons sagrados, que eram os Digimons do TK e da Kairi, se uniram, provavelmente junto com os Digimons sagrados e tudo mais, e todos eles fizeram um último sacrifício. Ou seja, eles se uniram como se eles fossem um ataque, como se todos eles fossem se jogar, se explodir, se destruir, e com esse último sacrifício de vários e vários e vários Digimons de nível Mega, Digimons sagrados extremamente poderosos, eles conseguiram destruir o corpo do Millenniummon que estava lá no céu. Então, basicamente, a gente vê a última cartada dos Digimons naquela época. A gente não vê toda a luta, a gente vê o último movimento, a escolha final. Provavelmente, eles viram que não tinha outra escapatória, outra chance. Eles viram que não importava o que eles fizessem naquela época, eles não iam conseguir derrubar o Millenniummon de outra maneira. E por isso, eles tiveram que se sacrificar. Porém, mesmo com o sacrifício, o Millenniummon, depois de ter aquele corpo feito de energia de chamas destruído, caiu em pedaços, em fragmentos, em cima do mundo digital e ficou lá vivo, de uma forma um pouco mais enfraquecida. Então eu vi algumas pessoas comentando que o Millenniummon tinha sido derrotado fácil demais no passado, quando eu não acho que tenha sido dessa forma. Eu vou tentar explicar para vocês, usando algumas coisas que eu mencionei agora, inclusive. Em primeiro lugar, aquilo foi um último sacrifício. Como eu disse, provavelmente foi a parte final da batalha. Todo o poder de todos aqueles Digimons de nível Mega, inclusive alguns Digimons sagrados, que a gente vê que tem poder muito grande nessa temporada, todos eles se uniram e se sacrificaram. Se não fosse por esse sacrifício, aquilo não tinha acontecido, e mesmo assim, eles não conseguiram ganhar definitivamente. E fazendo uma comparação dessa situação com uma outra situação muito conhecida, foi uma coisa muito semelhante que foi feita contra o Lucemon. Então na história do Lucemon, no passado dele, quando ele veio pela primeira vez para o mundo digital, enviado por Deus e tudo mais, ele era extremamente poderoso, e para derrotar ele vieram todos os Digimons Ancient, eram os 10 guerreiros. E a gente sabe que os 10 guerreiros são extremamente poderosos, é um absurdo, e mesmo assim eles não conseguiam ganhar dele.
E o que eles fizeram para conseguir derrotar o Lucemon, entre aspas, eles se sacrificaram. Então o sacrifício dos 10 guerreiros fez com que o Lucemon fosse derrotado naquela época, e mesmo assim o Lucemon não foi derrotado definitivamente, ao ponto de que ele até hoje é um dos 7 Lords, o líder deles. Ele ainda é o mais poderoso dos 7 Lords, mesmo muito provavelmente não sendo tão forte quanto ele era no passado. Então essa situação é muito parecida, inclusive o vilão não morre definitivamente no final. Então, graças a tudo isso que foi mostrado pra gente, a gente não tem como julgar os poderes desse Millenniummon. Talvez ele fosse realmente mais fraco do que os outros Millenniummons que a gente já viu, ou talvez ele fosse muito mais forte. Talvez essa batalha tivesse durando já anos no passado, ou talvez ela foi uma batalha que aconteceu em algumas horas. A gente vai ter que esperar para ver mais detalhes sobre ela, mas principalmente sobre o poder do Millenniummon, a gente não tem como julgar, não tem como medir, né? Aquele foi apenas o ataque final, um sacrifício que foi feito por muitos Digimons extremamente poderosos e que mesmo assim resultou em falha. E agora eu quero apontar algumas coisas para vocês, pessoal. A gente não sabe a origem desse Millenniummon, né? Ele estava como forma de Zed Millenniummon no passado, mas a gente não sabe de onde ele veio, né? Se ele foi um Digimon que nasceu ali, se ele foi um Digimon que veio da área escura, se ele é um Millenniummon que veio de uma outra dimensão, não dá pra gente saber ainda. O que dá pra gente fazer é teorizar, né? Eu diria que esse Millenniummon realmente surgiu apenas ali naquele mundo digital. Porém, a gente sabe que Digimon Adventure tem um histórico com Millenniummons, né? O primeiro Millenniummon surgiu sendo um inimigo do Ken, né? No Digimon Adventure 2, tinha coisas a ver com o Tai também, com o Mugen Dramon que foi derrotado no primeiro Digimon Adventure. Então existe sim possibilidade de que aquele Millenniummon que estava aparecendo ali era o Millenniummon que tinha a ver com o Ryo Akiyama, o Domador Lendário e tudo mais? Sim, existe essa probabilidade, porém eu acho que ela é muito pequena, né? Eu acho que esse Millenniummon vai ser uma coisa completamente separada, uma coisa diferente. Mesmo assim, a gente não sabe das origens dele, né? A gente só sabe que ele tá ali agora fazendo coisas ruins, planejando um monte de coisa que ainda vai acontecer. Porém, existem alguns detalhes que eu preciso apontar para vocês, para que todo mundo preste atenção. Então, o primeiro desses detalhes, pessoal, tem a ver com o próprio corpo daquele Zed Millenniummon que apareceu lá. Então, originalmente, as primeiras imagens do Zed Millenniummon que a gente tinha era desse corpo feito de energia e chamas e tudo mais, porém, em volta dele existiam vários anéis verdes feitos de informação. Esses anéis verdes, de acordo com a descrição do Zed Millenniummon, são selos, selos que foram colocados nele para que ele fosse contido, para que ele ficasse um pouco enfraquecido e dessa forma fosse mais fácil de você derrotar um Digimon como aquele. Porém, mesmo na descrição do Zed Millenniummon, não é dito quem foi capaz de colocar aqueles selos naquele Digimon. Apenas é dito que eles foram colocados. Então, existe grande possibilidade de que aquele Zed Millenniummon ali que apareceu no passado dessa temporada não estivesse sendo contido por nada, ou seja, o poder dele realmente estava no máximo durante muito tempo. E outra coisa que é muito importante a se pensar é que talvez eles tenham deixado ele sem esses selos para que no futuro alguém ou algum Digimon ou vários Digimons sejam capazes de criar esses selos em volta do corpo desse Millenniummon para que ele fique enfraquecido e daí então ele seja realmente derrotado. Eu acho que tudo isso está sendo bem planejado e a gente está tendo que prestar atenção nesses detalhes para pegar o que talvez vá acontecer no futuro. E um outro detalhe que eu preciso apontar para vocês aqui, pessoal, é que quando o Zed Millenniummon aparece de corpo inteiro assim na imagem, nas memórias do Lupimon, ele está numa certa posição que não é nova. Por quê? Porque no mangá de Digimon Cross Wars, né, o mangá de Digimon Fusion, que tem uma história completamente diferente do anime, né, de Digimon Cross Wars, quando o Zed Millenniummon aparece lá, a primeira imagem grande que a gente tem do corpo dele é literalmente a mesma, muda muito pouco, quase como se eles tivessem se baseado no que aconteceu naquele mangá para dar forma para esse Zed Millenniummon. Inclusive, ambos os Zed Millenniummons não estavam com os selos em volta do corpo deles, então eles são realmente extremamente parecidos. E seguindo um pouco mais com essa história desse Millenniummon que apareceu no mangá de Digimon Cross Wars, tem uma coisa que é muito interessante sobre ele, porque aquele Zed Millenniummon surgiu de uma forma diferente.
ele surgiu através de uma fusão de vários Digimons diferentes. Porém, o Digimon principal, que meio que forçou aquela fusão, né? Ele meio que se fundiu com o Millenniummon para que surgisse o Zed Millenniummon, foi um Dark Knightmon. Ou seja, pessoal, a gente tem tanto um Dark Knightmon nessa temporada, quanto um Millenniummon. Ele tá, inclusive, carregando o Moon Millenniummon na mão dele agora. Então, se acontecer uma fusão entre esses dois Digimons, eu não duvido nada que nasça alguma forma diferente de Millenniummon. Porém, eu achei muito interessante citar isso aqui, porque a gente tem, literalmente, os dois Digimons principais que foram usados no mangá de Digimon Cross Wars, Digimon Fusion, para formar aquele Zed Millenniummon. Então a gente está bem próximo de que uma coisa dessa aconteça. Eu acho que vai ser um pouco mais complicado do que isso, mas é bem incrível se a gente parar para pensar. E para finalizar esse vídeo, eu quero mostrar para vocês mais uma coisa. Que é numa parte onde o Lupimon, que estava correndo junto com os Digiescolhidos, menciona que ele sentia que aquele era um novo mal, era uma chegada de uma coisa nova. E eu acho isso muito interessante, e eu acho que a gente tem que prestar atenção nisso, porque não faria muito sentido, talvez, ele mencionar uma coisa nova se fosse o mesmo Millenniummon que fosse aparecer. Porque eles derrotaram aquele Millenniummon com aquela forma no passado. Então, se ele for aparecer de novo com a mesma forma, não seria exatamente uma coisa nova. Então, pode ser que seja realmente o mesmo Millenniummon, o mesmo Zed Millenniummon e tudo mais? Com certeza. Porém, eu acho que, da forma como o Lupimon mencionou aquilo, faz parecer que realmente vai ser uma coisa nova, uma coisa diferente que vai acontecer. Então talvez uma forma completamente diferente de um Millenniummon, talvez um Digimon completamente diferente, vai saber. A gente vai ter que esperar pra ver. Eu só achei muito interessante todo mundo prestar atenção nisso daí que o Lupimon falou. Então, galera, era sobre esse tópico que eu queria conversar com vocês hoje. Então eu vou pedir que vocês deixem aí nos comentários tudo o que vocês acharam sobre isso. Por favor, seus comentários são todos muito importantes. E também, como eu sempre peço, se possível, deixa um like, se inscreve no canal, clica no sininho para ter mais notificações. E se você quiser, você pode estar se tornando membro clicando no botãozinho Seja Membro aí embaixo. Valeu? Então, deixo um abraço muito carinhoso para todos vocês. Espero que todo mundo tenha um dia maravilhoso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu mais esse vídeo. Aguardo todos vocês para os próximos vídeos. Então, fui. Tchau, tchau.